E aí, galera, beleza? Aqui é o Daniel Sherman, que é o curso de guitarra online. E aqui eu estou apenas fazendo uma introdução para a jam que eu fiz junto com o meu aluno Marcos, né? Essa jam, inclusive, está aqui no canal. Quem quiser fazer, pode fazer, tá legal? E esse é o meu aluno Marcos, que inclusive se tornou professor depois que começou a fazer aulas comigo. E ele está no curso de guitarra online. E está aí o desenvolvimento de um aluno meu que vocês podem ver. Que as ideias estão muito legais e ele está muito bem. Então fica aí com a Jane, eu e meu aluno Marcos Lansnaster. Beleza, tchau!